atualizaram o modo de postar vídeo que grava no celular, tipo, os vídeos de captura de tela. O YouTube atualizou, daí mudou o modo de postar os vídeos que você gravou com o celular, usando a captura de tela. Daí por isso que eu não postei nenhum vídeo até agora, entenderam? Era pra ter começado uma série de Minecraft. Daí eu não comecei por causa disso. Porque eu gravei, né, usando a captura de tela. Daí eu não sei mais como postar, porque mudou o jeito de postar vídeo que foi gravado usando a captura de tela. Não sei mais como postar. Atualizaram e mudaram o jeito, né? O YouTube atualizou e mudou o jeito, né? Era pra ter começado uma série de Minecraft, mas não começou.